Resultado, quando eu olhei, eu digo, glória a Deus, chegou na hora certa, pelo menos eu não vou morrer, ó. Ela ia me matar aqui agora mesmo. Se tu não chega agora, se tu demora mais um pouquinho, vocês iam encontrar só a minha ossada aqui dentro. Eu agradeci tanto a Deus. Mas aí, né, aí o negócio foi mais barril. Lá vai eu e Fabiana pra diretoria de novo. A diretora ligou pro meu pai. Senhor Marinaldo, pedimos que venha buscar sua filha Sucena para tratar a respeito de uma briga que aconteceu aqui na escola. Nisso, meu pai, aposta quanto que tem Fabiana no meio? É óbvio que tinha Fabiana no meio. Eu sei que enquanto nossos pais não chegavam, eu virei pra cara de Fabiana e fiz assim. Fabiana, olhe pra mim. Fabiana virou que nem um demônio. Quem foi? Eu digo, escuta aqui, diabo, eu tenho um plano pra gente. Tu quer saber? Tu quer sair daqui logo? Porque tu sabe que eu não gosto de tu e nem tu gosta de mim. A gente finge que virou amiga, a gente finge que fez as pazes, que foi só um desentendimentozinho. E a gente volta pra casa normal. Sem tomar advertência. E aí, o que tu acha? Oxe, por mim, pode ser, vai ser isso aí mesmo.